Hoje mais um game pra vocês! E hoje nós vamos virar o quê? Atletas, corredoras, vamos correr a maratona! E olha só, já vamos começar o quê? Eu vou correr aqui. Já vamos começar correndo. Não tenho velocidade suficiente, Laura. Onde você pega a sua velocidade? Ah, primeiro tem que correr aqui, hein? Quanto será que eu vou correr? Vai lá, Laura. Ó a competição, hein? Vixe! Nossa, perdi. Tem que correr, tem que clicar! km/h. Tô mal. Mas eu acho que eu corro menos que isso na vida real. Laura do céu, minha filha, é só assim, ó. É só um, ó. Você tem que ir controlando, ó. É porque daí vai mais rápido, olha aqui, ó. Não, vai mais rápido nada, é 40 segundos. Aqui que você vê sua velocidade, ó. Então, ó. Mas eu não tô chegando lá. Olha aqui, mas é que você tá clicando no lugar errado, você tem que clicar aqui, ó. Ó lá. Pronto. Olha lá, olha só, olha aqui. Legal, tem que clicar no lugar certo, tá, gente? Não adianta clicar por clicar. E tô eu e você, Laura. Ah, vou chegar primeiro! Cheguei. Eu comecei depois. Não, deu uma largada junto. Ah, você nem participou comigo. Novo recorde, eu por último. Novo recorde. O meu também. Eu vou ir lá na rua. Nossa, lá o amigo. Vixe, corre muito rápido. Ha. Aonde que a gente vê? Ah, tô treinando. Aqui. Oba, tem pet pra gente pegar a Laura pra equipar. Tem? Tem. Só que nós não tem nenhum, né? Não, mas aí tem que comprar o petzinho ali, ó. Tem tênis, é tênis isso aí pra gente pegar? É. Ah, gente, olha que fofo esse, adorei. Você tem que correr pra conseguir evoluir, pra correr mais rápido. Daí você corre, ganha os pontos, aí você evolui seu tênis, consegue... Eu vou ver aqui. Trilha? Que é isso? O que é essa trilha ali? Hã? Tá dançando. Vem aqui comigo. Pera, tô terminando de correr aqui. Tô quase chegando, calma. Vamos no passo do elefante. Ah, prancha de ondas. Pra dançar? É. Ou pra correr? Não, eu acho que eu tô mais forte do que você. Eu acho que eu vou te alcançar, quer ver? Vai nada. Vou aqui ver o que... Olha, são pokebolas! Ah, agora sim. Vamos lá. Cada vez que você termina uma corrida, você ganha um troféu. Com 5 troféus, você consegue comprar uma pokebola, que no caso é o bichinho que você vai equipar pra correr mais rápido. E daí são 5 troféus pra você conseguir. E daí aqui, ó, eu já consigo treinar aqui. Uai, como eu não tenho velocidade suficiente? Eu só consigo treinar aqui? Como eu não tenho velocidade suficiente? Ah, a gente aposta a corrida! Uhum. Adorei. Ah, meu Deus, tem que... Não, não vale, né, Laura? Você tava treinando ali, ó. Você tá com 50 de tênisinho. Não vai valer. Será que nós duas ganhamos o troféu ou só você? Daí? Não sei. Será que ganha mais de um troféu? Por ser aposta de corrida assim? Será? Vamos descobrir agora. Vamos descobrir agora. Já vai deixando o like aí, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. E comenta aí se vocês gostam desses vídeos. Eu posso chegar em velocidade, sim. Olha, eu tô quase chegando na 52, Laura. Olha que antes eu tava... Antes eu não conseguia chegar nem na 40. Nem eu. Eu tô quase chegando em 100. Deixa eu ver. Mas já dedo aqui pra clicar, né, esse trem aqui. Tô chegando. Fiquei em primeiro. Só tinha nós dois. E eu tô ruim, né? Ganhei 10 troféus. Sério? Não creio. E você... Confirma pra ver. Pera, eu quero ver o seu. Ah, eu sim. Eu ganhei um e você? 10. Não, eu não. Olha aí. Hã? Eu ganhei um e você não ganhou nada. Hã? Ué? Vamos de novo? Não, vou treinar. Nós duas juntas, olha ali. Lerdolas. Lerdolas mesmo.
Será que a gente não consegue comprar um tênis bom? Não é justo. Vamos tentar ir junto pra ir ver? Agora eu vou mais rápido. Eu acho que cada vez que você vai correndo, você vai aumentando sua velocidade. Eu vou passar o menino. Eu quero passar. Eu acho que não é difícil passar. Hein? Se ele não clicar, eu acho que ele não sabe que tem que clicar. Ah, não. Clique assim, ó. Desse tamanho assim na frente. Clique. Mas eu não sabia. Mas... Eu tô passando. O mal da humanidade. Eu tô passando. Não leu. Eu tô passando. Eu tô passando. Passei. Eu passei ele. Eu não vou ficar em último. Eu passei dele. Será que eu consigo comprar tênis, Laura? Confio. Olha, consigo. Peguei 5 trovelos. Dá pra comprar tênis? Dá. Olha, eu tô de chinelo de havaiana de pau. Como que eu vou correr com uma havaiana de pau, Laura? Vamos fazer a corrida da havaiana de pau, vem. Tá, vai, entra aí. Eu vou entrar logo depois. Vem, vem. Olha lá, ó. Opa, Gangnam Style. Vai, bora. Havaiana de pau! Por que você tá mais rápido do que eu? Não sei. Olha, tô fazendo até vento, Laura. Presta atenção. É porque você tá mais forte. É, não, é a havaiana de pau. A havaiana de pau é boa. Mas eu também tô com a havaiana de pau. É porque olha aqui, ó. Eu tô com 71. É verdade. Mas você tá com 7 vitórias. Como você tá com 7 vitórias? Será que se você chega por primeiro, você ganha mais vitórias? Eu não cheguei por primeiro. Mas será que se você chega, tipo assim, não por último, você ganha mais troféu? Ah! É mesmo. Só aquela hora que você não ganhou. É, vamos ver. Ó lá, cheguei em primeiro. 10 troféu. Ó. Não ganhei. Não ganhei nenhum. E tá furado esse negócio, hein? Tá mesmo? Que coisa. Não é legal isso. Vamos ver aqui, ó, tem trilha. Mãe, você comprou a trilha. Comprei. Comprei uma trilha. Ah, mas ganha mais por cento? Você ganha 1%, aham. Eu tenho 8. Vale a pena. Ou seja, eu consigo comprar a verdade. Você já consegue pegar um bichinho. Consigo? Aham, é com 5. Vai lá ver. Mesmo. Tomara que seja boa. Ah, pokebola. Qual que é isso? Como? Tubarão? Parece um tubarão. Mas pelo menos eu tenho, né? É. Eu melhor nem... do que nada. No caso, eu. Mas não tenho nada. Filha. Olha aqui. Achei um baú, Laura. Goste do jogo e junte-se ao grupo para obter um animal de estimação lendário. Como é que gosta? Goste do jogo. Como é que gosta? Gostei! Eu gostei, Mindê! Eu já gostei! Ai, ai. Tá, eu vou lá pra corrida. Você... Vamos, mãe. Vamos, mãe. Vamos. Vamos ver agora quantos troféus a gente vai ganhar. A gente tá com a mesma quantidade. Não, não tá. Sim. Não, de troféu, mas de velocidade não ali, ó, do tênisinho. Não. Vai. Não tô por último. Não tô por último. Eu quero o troféu. Eu quero pegar o bichinho pra mim. Nossa senhora, Laura. Psicopata! Laura, não, assim não funciona. Funciona assim? Claro que não, olha cheguei aqui, olha o meu, rápido. Olha o meu. Cheguei. Cheguei. Cheguei em quinto! Também. Olá, 5 troféus, Laura. Eu também. Agora você consegue comprar. Vou lá. 5 troféus, não, 5 troféus. Troféus? E eu vou comprar a trilha. Tchau. Vai. Comprei vai, a trilha vai, verde. 5! 3.000 por chegar em primeiro. Ai, Laura, eu quero sair daqui, gente. Eu não quero correr. Não, moço. Não quero correr mais.
Tem que deixar no vermelho ou no verde? É, no vermelho. Tá, vou correr agora. Fazer o quê, né, gente? Será que ele corre sozinho? Não, né? Tem que clicar, corre, né? Corre sozinho. Mas se você solta, ele diminui a velocidade, né? Mas ele fica clicando, o jogo mesmo fica clicando pra você. É, mas olha aqui, ó. Ó. Não, mas se você deixar no automático, o jogo fica clicando pra você. Ah, é? Aham, tenta deixar ali. Não, eu não quero automático. Eu não quero mais entrar na corrida, eu quero sair. Ah. Já tô esgotada! Cheguei. Quantos tu fez? 5 de novo. Cheguei em 5º. Você chegou em algum outro? Não. Sem ser quinto? Mas eu tô com uma... Ah, moço, gostei do jogo, porque você não me dá um lendário. Vai, Laura, torce por mim. É Pokémon ali. Ah. Vamos pegar outro? Vou pegar. Você vai pegar outro? Sim. Eita, qual foi que é esse que eu tirei? Foi mesmo. Será? Vamos equipar os dois, né? E é isso aí. Vamos tentar treinar aqui. Olha como eu já tô correndo. Minha vaiana de pau tá boa, hein, gente? Já dá pra ir aí? Eu tava treinando no mar podre. Olha lá. Presta atenção. Só presta. Só presta, só presta. Vamos ver se dá pra comprar outra vaianinha de pau aqui. Não sei. Olha lá. Olha lá. Olha só. Dá pra comprar outra? Olha que legal. Peguei uma vaiana de pau verde agora. Tarararara. Por que você não comprou outra listra? Hã? Por que você não comprou outra listra? Que listra? Trilha? É. Compro também. Mas aí desequipa esse? Aham. Mas essa daqui é mais forte, né, mãe? Então. Vamos lá. Vou correr, Laura. Mãe, eu consigo comprar outro tênis? Vou. Consegue. Havaiana de pau verde. Havaiana de pau... É... E quanto? Ai, não quero ficar em 5º. Quero ficar em 4º. Vou passar do menino. Vou passar, vou passar. Acho que não, mãe. Ai, Laura. Sim. Sim, eu vou! Vou. Não vou, não vou. Nossa, por pouco. Olha, Laura. Por muito pouco. Passei. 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 Fiquei em 4º! Ganhei quantos? 25! Chocada, Laura. Vou mais uma vez. Vou comprar Eu vou ficar aqui mesmo. Vou pegar Ai, como é que é o nome daquele bichinho? Um outro animalzinho. Eu vou ficar aqui mesmo, mãe. Aqui mesmo, onde? Treinando? Treina aí mais um pouco. Eu quero 1K. Porque daí eu pego o meu vai. Ai, torce por mim, Laura. Dessa vez eu fui bem, hein? Ó. Os seus são mais fracos do que os que eu tô competindo. Ah, tá. Agora é. Vou comprar um bicho. Bora. Bora. Vai. A Laura tá ali, ó. Só treinando. Ah. Será que dá pra equipar? Também? Dá pra equipar 3. Agora sim. Agora deixa eu treinar. Eu vou pegar a vaiana de pau. A vaiana de pau. Uai, eu já tenho azul? Ué. Presta atenção, Laura. Pegou a vaiana de pau azul e não usou. Mas eu não comprei ela. Será que você ganhou? Eu ganhei. Ganhou aonde? Sei lá. Como assim? Sabe-me Deus. Do nada ganhando coisas. Ganhando coisas grátis. Eu gosto de coisas grátis. Olha, o mesmo bichinho que você repassou, eu vou passar. Ai, tá vendo? É as mesmas pessoas, Laura. Só falou que os seus são mais difíceis que o meu. Rapaz, passei de boa. No início eu passei. Rapaz, como ela corre. Eita, como é corredora ela. Rapaz. Vai ganhar 1.000. Vai ganhar 1.000? Não. Vou ganhar 1.000. Não vai, não. Ó, ganhei 1.000. 1.000. 25. 1.000. Eu vou ganhar 1.000 agora. Quero olha, ver. Olha ela. Olha ela. Tá com sangue nos olhos. Quero ver, duvido. Duvido, eu dó. Duvido, eu dó.
Quer ver como eu vou ganhar? Você quer ver como eu vou ganhar? Quero. Quer? Bora. Bora, bora, animais. Bora, animaizinhos. Bora, animaizinhos. Vamos, animaizinhos. Você vai ver. Vou ficar em terceiro, ó. Já tô, já tô, já tô. Aí, não, o menino lá tá muito forte, ó. Já chegou. Sem chance para mim. Tem que correr muito, hein, gente? Parabéns pros amiguinhos, né, gente? Parabéns pra mim. Amigos. Amigos e amigas. Vocês estão muito bem. Ih, nem é mil, é 125. Eu dei um rebeat. Dá pra dar um rebeat? Aham, eu dei. Sério? Ah, é, dá pra dar mesmo. Quando você dá rebeat. Rebeat, rebeat. Rebeat, rebeat. Corre, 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 corre. Recupera, recupera. Ah, cadê aquela música? Tududu, tududu. E ela olhando. Tududu, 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 tududu. Cadê a próxima rebeat? Você comprou um, pegou um bichinho só? Eu já peguei os outros. É que você deve ficar bilionário, entendeu? Pra pegar o melhor bichinho. Nossa, eita, como é bilionária ela. Porque se eu ficar gastando, não dá pra pegar os melhores. Gente, é muito legal. Só que você tem que evoluir bem seu bichinho. Pra correr, porque os amigos aí, amigos ali... Olha, olha esse aqui. Como é que ele tá? Como é que você consegue passar pro lado ali, pra treinar do lado? Ah, é 2K. Quando o nosso tênis tiver em 2K, a gente pode passar pro lado. Ah, lá. Eu vou comprar mais um bichinho. Ó, coçou o dedo. Da onde você comprou a minhoca? Que minhoca? Você é louca. Aham. Dá pra você dar rebeat. E me dei mal. Se deu muito mal. Pois é. Acontece, né? Nas melhores famílias. Depende. É, Laura, olha. Olha. Vai, oh, vai, vai, Laura. Essa vai. É boa. O que que é? Oliver. O que que quanto é que é o seu? Em comum, bebê. Não sei, pera. Pera aí, eu quero ver. Não, o pera. Seu. Quanto que é o seu? Essa. Não dá pra ver. Ah, dá. 1.3. Ah, não sei. É a mesma coisa. Ah, então, ótimo. E eu gastei menos do que você. Você já tá nesse. É. Foi ali só assim. Posso correr? Não. Chegou ali como quem não quer nada. Não queria mesmo. Tchau, amiguinha. Nossa, olha os amigos lá correndo. Olha lá, Laura. Misericórdia. Misericórdia. Impossível competir com eles. Olha esse robô. A vaianinha de pau. Você tá mais rápido. É porque eles estão mais evoluídos. Como eles estão mais evoluídos há mais tempo, é difícil a gente alcançar eles. É, às vezes eles jogam há tempos. Há tempos. É, por isso. Mas é bem legal o jogo. Eu gostei. Aleluia. Pessoal, tudo bem? Hoje mais um game pra você! E hoje nós somos chutadoras de porta, Laura. Sim. Que aleatório. Ah, olha, tem como treinar. Lugar. Ah, que você escolhe se você quer fazer alguma coisa. Daí, conforme... Eu tava quebrando. Ah, daí tipo assim, quanto mais forte você é, o seu chute vai mais longe, você vai mais longe. É isso, ah, né? Ah, acho que sim. Vem, mãe, vamos. Só que tem que treinar aqui, Laura, porque senão... Eu já tô muito forte. Vem pra cá. Olha aqui. Tipo um negócio de neve. Olha. Traços de animal de estimação. Ai, dá pra pegar bichinhos, Laura. Aonde? Aqui, ó. Custa chave? Nossa, sei lá. Muito estranho isso aqui. Escolha um animal de estimação. Aonde você tá, mãe? Eu vim pro lado de cá. Tipo um negócio de neve, de gelo. Aqui. Ah, porque precisava de 5 chaves. Dá aí pra abrir? É. Eu consegui abrir, então. Sim. Ah, você não consegue abrir? Não. Ah, entendi. Robux, mas com certeza vai ter ovo sem Robux, hein? Talvez. Aqui! Achei. Uma chave, Laura, você compra. Sério? Aham. Uhum. Comprar um ovo. Vou comprar. Cadê o meu bichinho? Cadê o bichinho? Não sei. Eu não ganhei bichinho?
Tem como não ganhar? Não sei. Uai, cadê meu bicho? Aqui. Ah, aqui. Eu ganhei um slime. Raro. E ele é bebê. Eu também ganhei slime. Raro bebê. Nossa, olha aqui, ó, como é que vai aumentando ali. Aham. Conforme você vai chutando aqui. 800. Será que lá no outro mundo que eu desbloqueei, se eu chutar lá, é o nível 2, às vezes aumenta mais rápido? Aqui, ó. Só que eu acho que agora você não pode. Pode sim. Posso sim. Olha aqui, nível 2. Ó, ó. Ah, que legal, aumenta de muito mais rápido. Eu posso ir aí. Como é que você conseguiu 7 chaves? Ah, você passou todas as portas. Porque eu consegui... É, ué, você foi evoluindo. Eu peguei o prêmio do baú, ó. Prêmio do baú? Consegui um prêmio do baú também. Olha lá, agora eu já tô ficando forte, Laura. Eu também. Vou tentar aqui. Não, só 3K pra desbloquear aqui. 3K? 3K. Chuta. Vai. Só vai. Chuta. Pessoal, já vai deixando o like aí. Se inscreve no canal. Segue a gente nas nossas redes sociais. E comenta aí. Qual game vocês querem por aqui? Esse daqui é o do chute. Só chuta. Olha, tem um pinguim aqui, Laura. Vem cá ver, vem cá ver, vem cá ver aqui, ó. Um ovo aqui. Ah, mas é 30. Não, olha aqui. Olha aqui. O pinguim aqui, ó. O pinguim. O pinguim tá só eu na sexta-feira. Aqui, tá, repeat. Dá pra comprar um tênis, será que ele ajuda? Ah, faz você chutar mais forte. Nossa senhora. Nossa, o tamanho do meu pé. Agora sim, ó. Não, 5 vezes mais, Laura, mesma coisa. Será? Aí já caiu 500. Tá chutando mais rápido, será? Tá dando mais. Nossa, agora é pra passar aqui na próxima porta, são 3 mil. A força de chute. Ou então, 8 mil você dá o repeat. Daí fica mais forte isso, né? Então é melhor passar aqui, né? Eu acho que eu vou passar os 3 mil. Porque daí eu acho que... Mas não tem aquele lugar pra bater? Tem! Daí a gente fica mais forte. Aí, ó. A gente fica mais forte batendo aqui. Será? Aham. E aí a gente ganha a chave. Será que ganha mais aqui? Acho que não, olha lá. Eu continuo com... Ah, mas tem que chegar até o final, né? Uhum. Vamos ver. Meu slime. Você tem quantos diamantes? Ah, eu consegui um diamante mesmo. Eu já tenho vários. Ah, é porque eu não chutei nenhuma vez, porque como eu já tirei as chaves no início, eu já vim pra cá. É. Nossa. Olha. Nossa, que dá vai demorar, hein? Dá pra clicar pra ir automático. Olá! Do nada. Você vai chegar até o final? Será que tem final ou não? Você. Tem. Quando chega no final, daí vale os pontos? Acho que sim. Ai, ganhei 10 chaves. Aham. Uhum. Tô acabando de ver aqui. Mais 10 chaves. Vai. Vai dar boa, Laura. Depois eu vou pôr. A gente precisa de 30 chaves pra comprar um bichinho novo, né? Eu vou pôr meu boneco pra 3. O ovo novo, não é? É. Sim. Mas eu acho que não vai vir, não. Até eu consigo. Olha aqui, tô com 29. Você tá com 27. Agora vai dar pra abrir. Vem, faz mais uma porta aqui, vai. Vai, pra gente abrir o ovo. Nossa, a gente tá com a força igual. Uhum. Nossa, 11 diamantes, Laura. Do nada eu ganhei 11 diamantes. Só abriu assim. Do nada. Uhum. Eu tomei uma bebida. Você tomou? Que bem, isso aqui. Ah, energia. Mas ainda não tá disponível pra mim. É um bichinho desses do 30 mil. Do 30 chaves. Será que vale a pena? Com certeza. Olha, depois da bebida ele ficou mais forte, muito
muito mais forte. Sério? Aham. Vou deixar o meu treinando. Eu quero ficar muito forte. Eu vou chegar só aqui ao final e daí a gente vai lá pra comprar o bichinho, beleza? Tá. Então vai. Vai treinando aí. Que eu vou pegar mais aqui. Uai, que isso? Você tá com 7. Cadê o bicho? Pinguim gelado. Qual que é o pinguim? Melhor que o meu. Que vai, vamos ver como é que eu vou chutar agora a porta chutar, aqui. Eu vou chutar junto com você. Ah, eu já passei uma porta. Olha! Agora sim, hein? Olha! Olha aqui! Eu já tô lá. Nossa, tá muito forte! Aham. Uhum. Ah, você tá bem atrás de mim, ó. Agora a gente tá junto. Agora você tá na frente. A gente vai fazer corrida do chute na porta. Nossa, eu tô muito forte. É que eu tô tá mesmo. Aham. Uhum. Oi, chegou no final. Muito rápido. Ah, não. Não tem mais ainda. Mas tá muito quase. Vale mais a pena treinar antes. Vale mais a pena treinar antes mesmo. Porque daí você chega mais rápido mesmo. E daí você ganha mais chave. Uhum. E daí você consegue comprar mais bichinhos pra ficar mais forte. Apertei, o bichinho foi lá chutar a porta. Dá pra treinar. Será que dá pra comprar outro tênis? Ah, é pra pegar 50 chaves, mãe. Não é. O quê? Não é 8K. É 50 chaves que tem que pegar. Não, era alguma coisa que tinha 8K que eu vi aqui. Não lembro o que que era. Não sei o que era. Vai, eu vou chutar aqui as portas. Tá, vou ir com você. Olha. Olha. Nossa, mas você tá com 16 mil. Você tá muito mais forte, Laura. Já passou de mim, já, de novo. Ah, não, tá comigo, tá chutando. Vai passar. Nossa. Será que a gente ganha 10 chaves aqui também? Não é possível. Eu acho que vai ganhar mais, é. 50. Vê lá na porta quanto que é pra passar. Vou lá ver, espera aí. Espera, deixa eu conseguir minhas chaves. Meus chaves, por favor. Vai, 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 amigo. Amigos e amigas. E os bichinhos lá. Tá. Olha. Ih, você tá sofrendo aí. Imagina eu. Eita, nós. Olha isso aí. Que difícil. Nem rachou. Agora nossa, tá no 50. Eu tô no 40. Não, 40 não. 400. Aí, peguei a chave. Agora eu vou entrar. Nossa, mas o meu tá subindo muito devagar. Olha aqui. Nossa, sumiu certo. Como assim? Aqui, ó, meu chutinho. Nossa, o meu já tá 21. 20 anos. Você tá chutando muito forte. Certo. Vamos lá quebrar a porta, Laura? Vamos. Olha, olha como é que foi rápido agora. Aham. Uhum. Eu já tô aqui nas madeiras. Ó. É, mas eu ainda tô mais fraca. Você, porque olha, você tá com 39, eu tô com 28. Então você tá 10 mil na minha frente. 10 mil faz diferença. Esses bichinhos. Ah, esse é um bichinho só. Mais. Nossa, e olha os diamantes. Não sei. Faz com diamante. Chaves. A gente consegue comprar chaves com diamantes? Não. Temos. A gente compra... Ah, não. 500. O que a gente faz com diamante? Nada. Como nada? Tem que fazer coisa com diamante. Será que a gente compra... Que coisa é esse? Diamante com Robux ou compra Robux com diamante? Diamante com Robux. Mas e pra que serve o diamante, então? Pense, nós temos 518 diamantes. Pra que serve o diamante? Hã? Não sei. Bebida. Você pegou uma bebida. Onde você tava? Aqui. Onde você tava? Aqui, ó. No diamante. Ai, Deus. Bebidas. Uhum. Ah, mas eu queria saber como é que...
sentido o diamante. Gente, tô confusa aqui, a Nazaré aqui. Bota aqui pensando. Ué, você não acha? Para, dá um repeat quanto, mãe? Loja. Ah, era o repeat, que era 8 mil, Laura. Aí, ó. Então, eu já posso dar um repeat? Será? Sim, pode. Ei. Dei repeat, Laura. Agora a gente vai ficar forte, Laura. É 500 pra passar? Quanto que agora deu pra repeat? Laura, a gente vai passar. Daqui 5 minutos a gente vai conseguir entrar na próxima porta. Ué, já tinha quebrado um monte? Acho que sim. Ah, é porque você deu repeat na hora que você tava quebrando as portas no meio. Seria como se tivesse dado repeat bem na última porta. É. Ou bem quando abrisse. Bem ali, ó. Sofrendo. Vocês dois estão sofrendo. Mais um game pra vocês! E nós temos uma fábrica de Legos, de peças, enfim. Vamos lá, Laura. Tô indo pra minha... Olha, tem speed. Ah, eu tenho que pegar aqui as coisinhas. Ai, que legal, é uma fazendinha. É uma fazendinha, cada uma tem uma fazendinha e a gente vai destruindo os blocos. É, ó. Você tem que ir passando e destruindo os blocos, ó. Aí agora a gente tem que minerar os blocos. Tem que colocar os bloquinhos lá no trem e mandar não, eles. Não estão. Será? Ah, é verdade. Eles vão indo. Aí só tem que. Ah, não. O que eu tenho que fazer? Tem que ir destruindo aqui os bloquinhos pra construir coisas. Ah, eu vou comprar uma máquina. Eles nascem de volta? Aí a gente compra maquininhas pra fazer esse nosso trabalho que a gente tá fazendo. Manual, no caso. Lá que eu comprei uma pessoa pra me ajudar. Comprou não, contratou, né? Quase a mesma coisa. Comprei uma pessoa pra me ajudar. Como que eu compro? Comprei outra pessoa. Quando a gente destrói tudo aqui, daí não volta de novo? Acho que volta. Tô achando que não, hein, Laura? Será? Aí, quebrei tudo. Vai voltando aos poucos, eu acho. Eu acho que não, aí, ó. O meu voltou aos poucos. Será? O tanto de mim ir lá e voltar. Nossa, agora eu tô muito forte. Tá quebrando muito rápido? Olha. Misericórdia. Tá, agora eu tenho que ir lá na minha fabriquinha. E eu preciso fazer o quê? Vai onde essa tia tá te mandando. Ah, entendi, ó. Aí eu vendo todos os meus coisinhas, ó. Aí agora eu venho aqui... Entendi. E um amigo, ó. Ah, daí eu posso, tipo, ó. Ah, eu posso melhorar. Posso melhorar o meu bonequinho. Eu vou comprar mais bloco. Olha só, gente. Aí a gente vai comprando blocos e melhorando. Ai, que legal. Olha, aqui também tem pessoa pra ficar barretando. Aí você contrata alguém pra, tipo, ficar no seu lugar. É tipo uma fazendinha de Lego. Os blocos valer 2. Vou pegar a mochila primeiro. Mas primeiro eu vou aqui porque eu tenho dinheiro, porque eu tô pobre. Probe. Comprei. Contrate um trabalhador, não tem dinheiro. Então eu vou ter que ir lá, quebrar meus bloquinhos. Ô dó, a gente tá quebrando os bloquinhos. É, eu vou ter que ir lá. Ah, não, aqui já vendeu, ó. Aí conforme ele vai fazendo, ó, dos meus bloquinhos vai fazendo livro, ó. Eu tô fazendo meu livro. Também. Você tá fazendo livro eu também? Eu faço livro roxo. Ah, é? E você? Você comprou um amiguinho pra te ajudar? 2. É, eu tenho 2 amiguinhos. Ah, também. Depois que você termina, queria mais um monte, mas não vai, pô.
Só depois que você faz um monte. Ah, é? Só depois que você termina tudo. Ó lá, ó. A minha altura da torre. Agora deixa eu ir lá. Como assim a sua altura da torre? Não sei. Apareceu ali a altura da torre. Nossa, olha aqui a fábrica dos amigos aqui, Laura. Olha isso. Eu não vou chegar aí, entendeu? Meu Deus. Quantos? Só que cadê a minha fábrica? Hein, Laura? É essa daí que você tá indo. Não, tá. A minha é essa aqui. Mas cadê as minhas pedrinhas que eu tava lá? Elas vão repor quando você chegar. Não, mas cadê elas? Lá, não acho. Não? É na, sua, é na frente da sua negócio. Cadê? Não tem nada aqui, Laura. Tem um caminho. Não tem, não. Olha aqui. Essa é a minha fábrica. Aonde é a minha coisa? Olha ali, não tem pedrinhas nenhuma. É porque você não terminou de martelar tudo. Tem que martelar. Laura, você é um gênio. Thank you. Aí, ó, agora a gente vai quebrando. Meu Deus, o que eu faço? Tem que vender. Vai aqui, ó, vender. Olha lá, olha o quanto de dinheiro vai. Aí, ó, a altura da torre, ó. Ah, só tá quanto? Não sei, eu só vi que aumentava. Eu fiz pato. Tá fazendo pato agora? Uhum. Uai, eu tô fazendo só livro por enquanto. Nossa, eu tô milionária. Milionária. Empresária. Comprar. Milionária. Uhum. Olha aqui, eu consigo comprar. E eu vou comprar. Gente, eu gosto desses joguinhos, sabia? Olha só. Esse. Só que você tem que ir pensando qual que é a estratégia, Laura, pra você comprar as coisas, porque... Sim, eu tô pensando. Eu acho que a próxima pessoa que eu vou contratar é uma pessoa pra ficar quebrando aqui os bloquinhos. Então, eu já comprei. Porque ficar quebrando aqui esses bloquinhos... Então... Não vale a pena. Não dá certo, né? Até porque eu acho que o que quebra aqui, ele é mais coordenado do que eu. Ah, vai quebrar melhor do que eu, porque no caso eu... Cadê o amigo que tava aqui? Vou lá vender. Fui, voltei. Ô, Laura, eu queria conhecer sua fábrica. Será que a gente consegue se visitar? Eu acho que sim. Será? Olha quanto de dinheiro. Meu Deus. Eu acho que eu vou comprar mais uma pessoa. Nossa. Ixi, eu não tenho din-din. Eu vou ganhar din-din agora. Olha aqui, tem uma torre, Laura. A gente consegue subir na torre. Sério? Agora eu entendi. É pra isso que serve. A gente faz a torre. Olha o tamanho daquela torre lá. Mas eu não consigo subir na torre. Vai, consegue, ó. Vai subindo. Aí quando chega lá no final, ó, a gente, ó. Pega um guarda-chuvinho e cai. Mas cai pra onde? No chão. Ó. Subiu. Aí. Ai, que legal! Entendeu? Sua torre tá como? 78. Como que você vê? Quando você chega do ladinho da torre. Assim, ó. A minha é 88? É. Gente, eu perdi minha fazendinha de novo. Laura do céu, cadê? Aonde que tá? Comprei uma pessoa. Aonde que tá minha fazendinha, Laura? Não sei. Help me. Help me! Tem um caminho, mãe. Tá bom, mas eu não tô achando, Laura. Me ajuda. Cadê minha fazendinha? Ai, eu caí aqui em cima do telhado. Sabia? Tá. Perdi minha fazendinha. Que legal. Só que não. Achei minha fazendinha. Achou? Aham. Uhum. Não, não é minha essa aqui. Ou é minha? Acho que é sua, mãe. Não, não é minha. Tem Olha que aqui. Ser. Olha aqui, isso é minha. Não? Ou é? Acho que não, mãe. Olha lá. Não é minha, né? Eu não consigo quebrar os blocos. Aonde tá a minha? Aonde é a entrada da sua loja? Eu perdi minha fazenda! Aonde é a entrada da sua loja? Não é aí. Aqui, minha fazenda. Achei minha fazenda. Achei minha fazenda! Nananana. Vamos contratar um amiguinho. Como é que faz pra contratar esse amiguinho aqui, Laura? Esse aqui. É só clicar ali no dinheiro. Não, mãe. Assim. Não é. Ai, tem presente.
Como? Não, olha aqui, Laura. Como que faz? Você já comprou. Já comprei um amigo? Uhum. Cadê o amigo que tá quebrando? Ah, tá ali. Eu também não sei onde tá o meu. Ah, agora é 20 mil. Meu Deus. Comprei um amiguinho aqui pra me ajudar no trabalho. My God, gente. Que caro. É caro mesmo? Que absurdo. Eu já tô com 3 pessoas trabalhando pra mim. É, eu também tô, o tiozinho ali. Ah, aí na fábrica, né? Eu não. Eu só tenho 2. Vamos ver. Olha aqui a pilha que tá de livros. Tarará. Olha lá. Agora sim, Laura. Vou contratar mais um amigo. Uhum. Para me ajudar. Como que o seu está amarelo, os seus blocos? Por quê? Fica mudando de cor. Eu acho que foi no martelo, ó. Não? Ah, tô fazendo bola. Tô fazendo bola! Você tá fazendo o quê? Como que você fez isso, mãe? Não sei. Será que não é aqui, ó? Cadê minha fazenda de novo? Ai, gente, sério. Eu tô muito perdida. Minha fazenda, Laura. Não sei. Sai por onde? Sai pela porta da frente. Qual que é a porta da frente? Essa aqui? Uhum. Do trem, não. Não é a do trem. Não é a do trem. Qual que é a porta da frente? Não, não é a do trem. É a outra. Amigos trabalhantes. Olha lá, gente. Minha fazendinha tá muito gigante. Já. Os seus não mudam de cor? Não muda? Não. Que estranho, Laura. Por que será? Você entrou nesse amigo aqui? Deposite de bloco de trabalho. Como que faz pra... Não, eu não fiz isso. Quero essa. Eu queria achar minha fazenda pra te mostrar, mas eu não acho minha fazenda. Olha aqui. Não tenho ainda como tirar. Eu tirei uma. Ganhei 15 diamantes. Sério? Mas o que faz com os diamantes? Não sei. Faço a mínima ideia. Que fábrica é essa? Você evoluiu seus bonequinhos, Laura? Você tá em que nível com seus bonequinhos? Olha o tamanho do martelo do meu aqui. Você já tá com 4? Aham. Uhum. Tô arrumando a minha fábrica lá. A fábrica vai aumentando, gente. Olha só. Aí, conforme você vai fazendo mais rápido, vai voltando mais dinheirinho pra você, ó. Só que eu acho que a gente tem que evoluir esses menininhos aqui, Laura, pra... Eu não tava evoluindo eles. Você não evoluiu nenhum? Não. Sério? Sério. Eu vou evoluindo. Não, é bom evoluir, porque eu acho que eles fazem mais rápido, ó. Se a gente vai evoluindo, sabe? Por isso que os seus estão fazendo outra coisa. Será? Tô fazendo privadas agora! Ui. Privadas. Os meus ainda estão fazendo livro. Qual o tamanho que tá a sua torre agora? A minha tá 168. Olha lá. 168? Aham. Uhum. A minha tá 131. Nossa, olha lá! Torre dos amigos ali do lado! Meu Deus! Jesus. Olha, eu consegui subir em cima da minha fábrica! Sim. Laura, e aí a gente constrói a torre e olha lá, dá pra construir tipo uma ilha. Ah, não consigo fazer mais nada. Em cima da torre. Laura, a gente tem que mudar a cor. Como que vai esse trem aqui? Moço, quero ir. Olha só. Olha lá. Olha aqui, legal. A gente tem que mudar aqui, ó, Laura, ó, quer ver? Eu quero achar minha fazenda, me ajuda a achar minha fazenda aqui. Tem presente! Aonde você achou o presente? Que é isso? Que? Não tenho ainda. 1 minuto ainda pra sair o meu presente. Sim. Oh, tenho vários. Oh! O que que é isso, será? Também não sei. É como se fosse um...
Olha, peguei uma roupa diferente. Olha aqui! Uma roupa de arqueiro. Minha fabriquinha. Minha fabriquinha querida. Todos os seus trabalhadores estão em qual level? Não sei, Laura. Aqui, ó, valor do bloco, ó. Dá pra você aumentar o valor do bloco. Será que não O é seu aqui tá que aumenta? 37? É, eu acho que sim. O seu tá 37, o meu tá 17. E a pessoinha que eu comprei, cadê ela? Tá bom, e agora? O que que eu faço aqui? Aqui, os meus depósito de bloco do trabalhador. Gente, eu não sei, tô perdida. Será que eu tenho que voltar aqui? Volto pra fábrica. Eu tenho mais um presente. Fabricando patentes. Eu tô fabricando bola agora. Bola? Bola. Viu, ó? Então eu acho que tem que evoluir aquele coisinho que eu te falei. Mas eu não evoluí aquele. Não evoluiu? Olha, parece que tá Eu anoitecendo, tô não parece, evoluindo não? as pessoas. Será que então é as pessoas que é o que faz com que faça Eu acho outras que sim. coisas? Eu tenho três no level 9 e uma no 4. As suas estão como? Hã? As suas estão como? Em que level? Nem vi, só fui evoluindo, Laura. Vai lá ver pra mim ver. Já vou lá ver. Deixa eu destruir todos os bloquinhos aqui. Tá. Você quando vai destrói todos os Nossa, eu tô bloquinhos muito assim ou não? forte. Você destrói todos os bloquinhos assim ou não? Como? Só assim que eu tô muito louca. Olha isso. Mas olha, sério. Em um segundo eu destruo tudo. Como que você evoluiu o coisa? Sei lá, só foi evoluindo as pessoinhas mesmo. Será que tem que evoluir as pessoinhas? Não sei. Como que tá essas pessoinhas? Vou lá ver agora. Olha! Eu tenho uma ilha lá em cima! Eu aumentei minha fábrica! Eu vou subir. Olha, Como? se você, quanto mais você vende, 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 vende as coisas ali. Em que level você tá na torre? Não sei. Vou ver agora aqui. Ai, meu Deus, caí. O difícil vai ser subir lá, né? Mas tudo bem. Ó, Comprar mais uma evolui aí, pessoa. Laura. Evolui aí. Uai, tá sem bloco aqui pra mim. E Olha aqui. agora? Ó, você tem que evoluir aqui, ó. Você tem que ir lá pegar dinheiro. Olha, tem um monte de coisa aqui, Laura. Poder do Aonde que ele vai? martelo. Ah, faltava um bloco. Uau, eu não acredito. Ele Eu vou vai descer. aonde quando ele acaba de martelar um bloco? Hã? Ah, é que ele martela só 24. É por Entendeu? isso. Entendi. Aí você tem que ir Ah, melhorando é que ele. os meus dois estão aqui, olha. Você tem dois também? Você tem dois? Tenho. Nossa. O que que tem aí em cima, mãe? Eu não entendi muito bem. Vou evoluir os menininhos aqui, ó. Laura, ó. Um tá no 20. Estão tudo quase completo. Estão tudo no 20, Laura. É, o 20 é o máximo? É. Todos os meus bonequinhos. Não, não é o máximo, não. Não? Uai. Depois dá pra evoluir mais um monte ainda, Laura. Sério? Mas eles continuam fazendo privadas. O meu continua fazendo bola. Mas aí eu acho que eles fazem mais rápido, ó. Quando você evolui, eles fazem mais rápido. 20, 20. Por que que os meus não fazem privada? Não sei, não me pergunte. Por que que os meus não fazem privado? Ah lá, você tem uma torre também. Que eu faço aqui? Eu não sei o que fazer, esse é o problema. Tô meio perdida ainda. Vou lá voltar lá no meu negocinho.
Eu subi aqui. Na minha fazendinha. Gente, toda vez eu perco minha fazendinha, eu já tô ficando irritada com isso. Quebrando bloquinhos, quebrando bloquinhos. Eu já evoluí, Laura, o meu bonequinho aqui embaixo, os mineradores no nível 3. Não tem mais o que evoluir. Ah, tem sim, é porque tá muito caro agora pra evoluir. Vai até que level os bonequinhos? Você já chegou no máximo? Não, eu tô no level 3. Mas por que que eles ficam parados ali? Se você me perguntar, eu não vou conseguir te responder. Então, por que que eles ficam parados, ó? Parece que eles não estão... Os do trem? Eu não sei. Então. Parece que a gente tem que sentar ali no trem. Pôr eles no trem? Não, a gente sentar no trem. A gente sentar no trem? Nossa, mínima ideia. Mas o trem ali tá zero... Não sei. Eu só sei que agora eu já entendi. Que a gente tem que quebrar os blocos, fazer coisas pra vender. E quando a gente vende, a gente ganha dinheirinho e constrói uma torre gigantesca. Ah, eu tô fazendo cubo mágico! Sério? Que legal pra você! Olha! Eu tô pobre! Você tem que evoluir o bloco lá, Laura. É o bloco? É aqui na fazendinha. É aqui que você tem que evoluir. Você tem que evoluir esse bloco aqui, ó. Eu tô no... Aqui, ó, nível 11 do bloco. Aí você tá no 5. Cada vez que a gente evolui um nível, faz uma coisa diferente. Foi isso que eu acho que eu entendi. Eu tô com 9. Eu tô no 9. Então vai lá ver pra você ver como vai fazer outra coisa. Provavelmente vai fazer privadas. Não, ainda é bola. Bola ainda? Uhum. Que estranho. Não... Olha, tem blocos verdes, Laura. Como? Onde você clicou? Onde você tá? Eu evoluí, só aqui ele ficou verde. Aqui, nessa parte aqui da fazendinha. Aonde? Qual? O quê? Essa parede aqui, ó. Mas qual? Evolui todos. No mesmo nível? Não, um tá no nível 11, outro no nível 3 e outro no 12. Eu vou tentar evoluir meus mocinhos que... O da mochila, o seu que tá 3, o meu tá 6. O meu da mochila tá 11. Aqui tem que aumentar, porque daí você consegue colher mais coisa. Eu tô 2, 6 e 4. Aqui eu tô 2, aqui eu tô 6 e aqui eu tô 4. Misericórdia, né? É, ó. É só evoluir aqui, ó. Aqui evolui no máximo. Evolui tudo no máximo aqui. Tem máximo? Uhum. Ele fala que é máximo. É, ó. Não dá pra evoluir mais. Aham. Uhum. Onde que tá? Ah, não. Eu não tinha mais dinheiro, na verdade, pra evoluir. Agora você tem. Agora eu tenho. Eu vou lá encher meu tanquinho lá, ó. Vamos ver agora. Agora eu vou conseguir coletar aqui muito. Como que eles fazem mais rápido as coisas? Eles estão muito devagar, olha. Eu acho que agora vai, hein, Laura? Agora vai dar pra fazer uma torre gigantesca. Eu só quero entender o que que lá em cima... Você já tá com os 5 trabalhadores? Já. Então é isso, minha gente. É isso, minha gente. Ó. Tá, blocos máximos. Aí não adianta. É, aí agora eu tenho que ver. Eu tô fazendo uma bola! Eu tô fazendo cubo dourado. Ah, daí o dourado vale muito mais, Laura! Como assim? Eu fiz cubo mágico dourado. E eu fiz uma bola dourada. Então, ai, porque daí vale muito mais. Que legal. Ó, agora... Ai, meu Deus, 67.500. Ai, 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 ai. Ô, mãe, como que você fez pra chegar nesse daqui? Eu tô igual a você? Ah, aham. Uhum. Tô não. Tá sim. Eu só não sei porque eu tô fazendo cubo mágico e você tá fazendo bola ainda, mas tudo bem. Eu comecei a fazer verde! Começou? Aham. Uhum. Viu? Eu acho que é a quantidade de que você termina. Então. Eu tô com 110 diamantes. Diamantes? Eu nem vi. Ah, eu tô com 26 diamantes. Quase nada de diamante. Eu não sei por que você só tá com um pouquinho. É, então.
Fiz mais uma bola dourada. Fez bola dourada? De novo? Uhum. Aí, eu fiz mais um cubo dourado também. Aqui, ó, você compra a chance de fazer dourado, ó. Aqui, ó. Máximo. Olha aqui, ó. Mãe, esse é o máximo ou dá pra aumentar mais? Hã? Aqui dá pra aumentar mais? Deixa eu acho que forte. Sim, ó. Se você clicar aqui, ó. Dá. Não sei até quando que vale a pena, sabe? Ó. E é isso, gente. Basicamente, o jogo é esse. Basicamente, você tem uma fábrica e você precisa evoluir sua fábrica para conseguir mais coisas. É isso, né, Laura? Comecei a fazer privada! Começou? Aham, uhum, você tá fazendo o quê? Cubo mágico ainda. É, tá melhor do que eu ainda. Depende qual que é a vantagem de ter uma privada ou um cubo mágico. Eu prefiro uma privada, né? Oi, pessoal, tudo bem? Hoje mais um game pra vocês. E nós estamos, o quê? No filme da Barbie, gente. Nós estamos Sim, na casa da Barbie. Vamos entrar, então, aqui, ó, nesse vamos 17. Aqui. Nesse aqui? Que foi embora. Oh, meu Deus, foi embora, sem nós. Vamos nesse! Vamos nesse, então. Vamos esperar. Ó, oh, vamos entrar. Fomos. Ah, agora... Nós estamos na história da Barbie, né? No filme da Barbie, será? Será que esse filme vai dar boa ou não? Tomara. Quando aparece esses ônibus em assim, começa a me dar um... Será que vai dar bom? Assim, ó. Não. Vai. Vamos lá. 10, 9. É agora ou nunca? 6. Ou vá agora ou desista para sempre. Ah, tomara. Fomos. Fomos para a história da Barbie. Estamos agora na história da Barbie. Será que os Kens vão tomar conta da história da Barbie? Tá, vamos... Ah, que é isso, gente? Que medo. Parece que a gente tá no elevador. Que viagem é essa? Meu Deus, tem uma pessoa batendo nos outros, hein? Do nada. E você perdeu vida. Eu Sério? Também. Bateram em mim. Será que tem um do mal ali, ó? Carro da Barbie. Será que nós estamos no carro da Barbie? Ixi, a gente tem uma coisa, Laura. Já pega. Ixi, vai dar ruim. Sabia, Laura. A gente não devia ter entrado aqui. Olha a casa da Barbie! Amarelo. Mas é igualzinha a casa dela do filme. Aquela ali, azul, ó. Essa rosa aí, ó. Olha a Barbie. Oi, Barbie! Ela tá falando bem-vindas ao mundo das Barbies, né? E a Barbie tá crescendo. Agora ela tá... Ah, tá descendo. Igual no filme! Tem maçã, eu vou pegar as maçãs. Maçã? Será? Sei lá. Ai, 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 ela disse que tá feliz, né? Pra gente tá aqui. E eu acho que vai ter uma festa, será? Será? É a festa das mulheres. Você viu que a gente pode se transformar em Barbie, se quiser, talvez? Com Sério? Robux. Com Robux. É, gente, Nossa, então vamos. Gente, eu acho bom a gente pegando essas maçãs, hein? Também só apenas. É. Vamos dar uma olhada aí sobre a casa, sobre as coisas. Você pegou maçã, Laura? Peguei uma. Eu peguei uma também. Eu acho que a gente tem que, tipo assim... Para, mulher! Eu acho que é pra ver a roupa. Meu Deus. Vai. Ela falou que é pra gente olhar as roupas pra mudar, eu acho que um desfile. Ela tá falando talvez. E você ainda respondeu, é uma boa ideia. My God, Laura. Dá ideia. Tá, vote. Eu vou dar 5 estrelas. Pra mim você também dá, tá bom? Tá. Vamos lá. Será que a gente vê a votação ou não? Não. Será que quem ganhar menos pontos vai acontecer algo ruim? Ai, ai, ai. Nós duas não é. Vamos dar 3 pontos pra mim? Não, uma. Dois. Será que foi ela que bateu na gente? Não. Ai, eu vou ganhar menos pontos, Laura. Tá todo mundo muito arrumadinho. A menina se jogou! Do nada! É essa aqui que nos bateu, eu acho. Não. É, foi. Um ponto pra ela, um ponto.
Não foi essa aqui, não. Acho. Gente, ela tá com uma roupa de lobo. Vai. Foi essa que vimos então, usar um ponto. Não, não vou dar nenhum. Então não, não dá pra tirar. Então vou tirar o ponto. Mas não, ela tá sem vida também. Alguém bateu nela. Não, é revidado. Vamos dar ponto nenhum pra essa. Ela pegou uma marreta. Não vou dar ponto nenhum pra ela. Acho que foi ela que me bateu. Vamos lá. Quem venceu? Gente, ai. Essa aí não vou dar ponto nenhum também. Porque ela tá arrumadinha. Ai. Ela tá sem roupa? Que roupa esquisita é essa, gente? Tá sem a parte de baixo. Tá bom, vai, Barbie. Pela achei Deus. Que era pra voltar pra vamos Barbie. Ver quem ganhou. Vamos ver quem ganhou. Quem ganhou? Eu! Eu sou o único menino, é verdade. Ganhei, arrasei, gente. Obrigada. Foi muito divertido. As meninas tudo estão me batendo. Aí eu fui no escorrega. É, o que, que ele falou? Ah, um bolo? Fazer um concurso de bolo? Gente, fala sério, como é que eu vou mostrar? Aonde que tem os ingredientes? Estão perguntando. Acho que estão falando que é pra procurar os ingredientes. Será? Que isso faz parte? Será que é pra procurar os ingredientes? Aqui, ó. Peguei um bolo. Também peguei um pedaço. Você pegou? Ah, é pra comer. Será? Será que é pra comer? Sei lá. Ou ele falou assim, ah, vamos comer um bolo, vamos fazer um bolo. Não entendi muito bem, não. É, era pra comer, eu acho. Uhum. Tchau, mãe, vai lá em cima. Também tô subindo elevadorzinho. Tem elevador? Tem. Como que sobe? Ali. Ó. Ah, tem um dia muito divertido aqui. No mundo das Barbies. Eu caindo do nada. Será que é as nossas casas? Eu acho que sim. Podia ter, né? Tipo, cada um uma casa. Ixi, o que aconteceu? Lá vem a Barbie com as ideias dela. Então... Ah, é de manhã. Ai, ela caiu. Ixi, ela... Ai, não, a Barbie... Caiu. É a história do filme da Barbie, gente. Real. Vamos ver, cadê a Barbie? Cadê a Barbie? O que que tá acontecendo eu com a Barbie? Cheguei nela. Será que eu dou uma maçã pra ela? Olha lá, ó. Barbie, você está bem? Cadê a Barbie? Ixi, ela tá com os pés retos. Olha lá, ó. Mas antes já tava reto. Não, tava não. Ai, meu Deus. O que vai acontecer, Laura? Tô ficando preocupada. A acho que o Ken vai aparecer. Na cara dela. Eu acho que vai dar ruim, hein? O Ken vai aparecer. Eu também acho. Você é o Ken? Eu sou o Ken. Ken? Quem é quem aqui? Hã? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu como Deus. Como que sobe no elevador? Ele sobe sozinho. Só subir em cima? É. Pautor, onde é a Laura? Onde sobe no elevador? Ixi, Maria, o que, que é? Ah, é a casa da mulher estranha. Da Barbie estranha. Que é a estacata. Vamos lá falar. Oi, Barbie estranha. O que, que tá pegando, Barbie estranha? Nos ajude a salvar a Barbie. Olha lá, ela tá falando. Ela tá falando, ó. E eu pulando. Que vai ajudar a gente. Todo mundo pulando lá atrás. Ela falando e o pessoal prestando total atenção no que ela tá falando aqui. Principalmente eu. Gente, é igualzinho o filme. Tá explicando tipo, exatamente o que tá acontecendo no filme. A gente tá ajudando a Barbie no filme. Ah, agora isso. A gente vai ter uma câmera drone. A gente precisa achar 50 câmeras drone. Não, a gente vai ter que derrotar 50 câmeras drone. Oh, meu Deus. Sério mesmo? Meu Deus. Cuidado, mãe! É laser! Ele joga um laser na gente? É isso mesmo? Acho que sim. Derrotei uma. E eu tô correndo atrás de uma. Do nada. Ah, gente! Ah, não, elas não fazem nada pra gente. Lá. Socorro, mulher! Mulher! Pronto! Acabou. Não era 50, era 5 câmeras drone. Olha lá, meu Deus, tá caída. O dó.
Elas estão falando do mundo real, gente. Porque as Barbies moram no mundo que é das Barbies, não no mundo real. E é exatamente assim no filme. É a Barbilândia. A Barbilândia, muito bem, Laura. E depois virou o mundo do Ken. Que é isso? É, você quer visitar o mundo real? Sim. Não. Ela queria. Ai, meu Deus, não quero. Não respondi nada, nem eu. Será que a Bia respondeu? O que as Megan escolheram? Não sei. Será que a gente vai pro mundo real? Será que a gente vai pro mundo real, Laura? Tá tudo tão lindo aqui. Quer dizer, mais ou menos, né? Se a gente for embora, os Ken vão tomar conta do... da parte do lado. E agora, Laura? Ai, será que a gente vai ir? Que vai ser de nada. Fomos. Por que, gente? A gente não pode se separar de Ken. Ele vai junto, né? Será que ele vai junto com a gente? Ou não? Chegamos no mundo real, Laura. Mãe, não sai de perto. Olha, maçã, eu quero. Deixa pra mim. Tem outra lá, vai. Eu quero. Corre, corre, corre. Corre, tá vindo uma amiga pegar. Rápido, rápido, rápido. Eita, corre. Rápido. Não, mas você pegou do... Você pegou a maçã do moço. Mas ele não tava com ele. Eita, Laura. Tem que falar com o moço. Dá maçã pra ele. Acabaram de falar com ele alguma coisa. Ixi. Será que a gente vai ter que ajudar o moço pobre? Acho que sim. Vai. Esse é verdade, pai. Nossa, gente, dá licença, né? Vocês estão aí desesperadas, todo mundo caindo por cima da outra. Vamos? Vamos subir? Bora. Ixi, não dá pra subir. Como que a mulher subiu? Não dá pra subir, Laura. Caiu a escada e a mulher subiu. Meu Deus. Misericórdia. E agora? E agora? A gente tá preso no bueiro pra sempre? Literalmente. Vamos embora por aqui, então. Vamos. Eu vou por aqui. Não, não dá pra ir por aqui. Nem por aqui. A gente tá preso no bueiro! Será que o moço lá que de lado fora que tá pode melhor? Vir? Esse? Ah lá, a Barbie correu. Esse. Vamos com ela agora. Eu vou nesse. Não, vamos junto com a Barbie, ó. Para, mulher. Meu Deus. Eu vou left. Right. Oh, Deus. Tá bom. Eu queria left, mas foi right. É, então vamos. Vamos, gente. Libera aí pra nós. É, eu acho que o outro lado era melhor, mas tudo bem. Eu também queria o outro lado. Nossa, como a Barbie corre. Corre, então? Nossinha, como que nós vamos passar? Ela tava pulando. Tava, pulou pra onde? Tá aqui. Ai, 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 ai. Mãe, desculpa. Se a gente não sobreviver aqui, acho que acabou pra nós, né, Laura? É. Ai, meu Deus. Ixi, olha lá, amiga, já foi. E tem tempo, tá? Bom pra você? Que tem tempo? Eita, morri um monte já. Meu Deus, o bueiro solta um negócio, Laura, e mata a gente, hein? Sério? Aham. Uhum. Tem um que tem, tipo, uma telinha. Ah, sei. Acabou de ver? Aham. Uhum. A Barbie já tá do outro lado e nem passou. Ai, meu Deus, Laura, tem um minuto. Você será que vai eu vou conseguir? Vai, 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 vai. Você consegue. Será? Aham. Uhum. 50 segundos, Laura. Ai, meu Deus, consegui. Eu não vou pisar no chão, entendeu? Vou ficar aqui. Vai, sobe, sobe tudo já. Não dá. Não? Ah, então tá. Eita. Do nada, gente. Só tem nós três. Só tem nós duas? Não, tem uma menina ali, ó. Ai, meu Deus. A menina que nós não demos nota nenhuma. Tá bom, vamos. Mas você já comeu uma maçã? Eu já comi.
Não, não comi. Será que dá vida se a gente come maçã? Será? Dá! Dá? Olha lá. Aham. Então eu vou guardar pra quando eu tiver com muita pouca vida. É. Mas no caso você tava com muita pouca vida. É, eu tava com pouca. Não, tinha que comer uma maçã. Então quanto mais maçã que você pegar, melhor. E agora, gente, será que a gente vai ter que fugir deles? São aqueles três agentes que querem pegar a Barbie e pôr na caixa de volta pra mandar pra Barbilândia. E ela não quer isso. Não. Eita, quem morreu? É a menina. Ai, meu Deus, morreu de quê, gente? Do nada, a menina apareceu morta. Olha só, aqui é o lugar, é o prédio da Mattel, ó. É. Eu acho que a gente vai ter que entrar lá, Laura. Precisa. Ixi, a Barbie tá sumiu, Laura. Ixi, vamos pra lá, então. A gente teria que encontrar a Barbie, ó. Tá vendo? Vamos encontrar. Ô, Barbie, por que, minha filha? Ixi. Ah, até bate. Agora deu ruim pra gente, Laura, porque é dois... Você derrota um, eu derroto o outro. Beleza. Ah! Os dois atrás de você. Sou... Meu Deus, os dois atrás de mim, Laura. Pum! Meu Deus. Já nem sei onde que eu tô batendo. Deu certo, Laura? Deu não. Meu Deus, Laura, vai. Aí. Bate aqui. Será que nós duas vamos ter que salvar a Barbie, já que ninguém conseguiu? Ixi, olha lá a Barbie. Tadinha, nós vamos derrotar ele. Fortão. Bora, Laura. Ixi. Ixi. Esse é forte. Será que vai dar boa, Laura? Não sei. Será que daí acabou? Não sei. Será? Tomara. É verdade. Daí a gente volta pra Barbilândia e fim. Eita, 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 eita. Ele joga um negócio na gente. Laura, tem uns cinco. Socorro! Ai, ele joga laser. Ele joga laser, Laura. Cara, ele é muito do mal. Que isso, gente? Eu vou morrer. Eu vou morrer. Morri. Não. Morri, Laura. Agora é com você. Vai, Laura. Vai, Laura. Pum, pum. Pum, pum. A Laura. Pum, pum, pum. Ai, Laura. Puxa vida. A gente tem que salvar a Barbie, Laura. Você. Come, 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 come. Rápido. Aí, vai. Bate nele. Não. Aí, vai. Bate nele. Agora vai. Agora vai dar. Vai dar. Falta só 250. Nossa, é muito, Laura. Ai. Pra só uma pessoa. Tinha que ser 12 pessoas, né, no caso. Vai, vai. Gente, não consigo chegar perto dele, não. Vai, vai batendo nele. Isso, isso. Vai morrer, Laura. Vai morrer, filha. Você, né, não ele. Tá quase. Nossa, tá muito quase, Laura. O ruim é que ele perde só 10 por cada batida. E você perde 300 a cada... Tá muito rápido. Vai dar, Laura. Faz por um fio. Aí, ele vai jogar laser agora. Tá acabando. Calma, não se desespere, é o último. Eu consegui! Laura, vai. Será? Será? Será que acabou? Abre, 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 abre. Nossa, olha só a tua energia. Só o caco. E eu não tenho mais nenhuma maçã. Você devia deixar eu pegar todas as maçãs. Se eu soubesse, né? E agora, será que você vai ter que ir lá? Vai lá no computador, investigar o computador. Ai, que medo. Vai lá investigar o computador, a Laura tá marreta. O moço pobre lá da entrada. Oh, joy. I think it's time. Meu Deus, o que será? Eita, é o Ken! Chocada, isso não tem no filme, gente. E aí? E aí? Ele vai me dar vida?
Será que ele vai levar você de volta pra Barbilândia? Ele vai me ajudar. Será? Podia me ajudar, né? Podia ter aparecido antes, né, Kim? Apenas. Tá, o que que eu faço? Sei lá, chuta. Vai, Red. Ixi. Abriu, será? Abriu. Deu certo. Deu certo? Let's go back to Dreamland. Vamos voltar pra Barbilândia. Não acredito. Nós conseguimos? Conseguimos! A gente conseguiu salvar a Barbie! A primeira vez que a gente consegue! Então é isso, pessoal! Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar muitos likes, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. Super beijo! Até o próximo vídeo! Quase que eu consegui chegar até o final, a primeira vez na hora. Foi muito quase. E é isso! Super beijo! Até o próximo vídeo!